Que eu notei nas academias americanas, a biomecânica e o desenho das máquinas. Toda máquina pega muito. Eu fui treinar perna, eu usava uns pesos 3 ou 4 barrinhas para fazer as flexoras e pegava muito, a contração era muito forte. Isso é devido à excelente mecânica das máquinas, a alavanca, o ponto de apoio da alavanca é no lugar certo, as polias estão no lugar certo, o desenho é muito bem feito. Isso é uma grande vantagem, e quem já treinou nessas máquinas sabe a diferença que isso pode fazer. Nesse momento estava fazendo um pouco de rosca direta no cabo. Também estava muito calor em Fullerton, é um lugar muito quente ali. Só para aproveitar, vamos falar um pouco de Fullerton. Fullerton é uma cidade que fica a uns 50 km de Los Angeles. Para chegar em Fullerton, a gente pega algumas autoestradas interestaduais, é bem tranquilo para chegar lá. E um fato interessante é que Fullerton é colado em Anaheim. Anaheim é uma cidade onde fica localizada a Disneylandia da Califórnia. A Disney com os parques temáticos ali. É um lugar também que a gente foi conhecer, vale muito a pena, estava ali perto. Vale muito a pena conhecer, é um lugar que a gente volta a ser criança. A Academia do Milos fica numa das ruas principais da cidade, também foi muito fácil de achar. É um galpão gigantesco, fica num complexo de galpões ali, tem algumas lojas do lado. E foi a academia que eu mais gostei de ter visitado e que eu mais gostei de ter treinado. Apesar da Metroplex ter me enfeitiçado pelo clima que ela tem, sombrio, hardcore, por todas aquelas mensagens na parede que vão minando nosso subconsciente para treinar pesado, eu adorei a Colosseum pelo fato dela ter uma variedade imensa de máquinas. Então, dificilmente uma pessoa com um mínimo de criatividade teria dois treinos iguais na vida aqui dentro. A variedade de máquinas é incrível, de barras e tudo mais. Fiquei impressionado. O visual da academia também é outro ponto a destacar. As paredes são tem um estilo romano, como se fosse um coliseu mesmo. E tem algumas paredes que são pintadas como se fosse metal, criando uma metamorfose, uma transformação entre o tradicional de Roma e o novo. Todos os estofamento é vermelho com o logotipo da Colosseum Gym. A gente também tem a loja lá onde vende as camisetas, as roupas da linha Colosseum Gym e alguns suplementos. Temos uma sala de troféus também. Tem uma foto em tamanho real em papelão do Milos vestido de gladiador. Então, é uma academia que impressiona e vai deixar saudade pela qualidade das máquinas, pelo visual e pelo ambiente. Fora esse treino de braços que eu realizei, eu também fiz um treino de pernas no dia seguinte, pela manhã seguinte. Gostei muito. E também não pude deixar de experimentar várias máquinas de costas, só por curiosidade, eu não cheguei a treinar. Mas eu fui colocando um pouco de peso em algumas máquinas lá e fui fazendo. Tem alguns puxadores, algumas máquinas Hammer Strength que a gente só vê, né, em vídeos como a Batalha pro Olímpia ou alguns DVDs de treinamento. E eu fiquei impressionado
a qualidade da contração que essas máquinas proporcionam. É, realmente, eu não posso deixar de repetir o quanto é importante o papel das máquinas de ótima qualidade no físico do pessoal dos atletas americanos. Uma outra coisa que a gente tem que também deixar saliente, deixar claro, é a dedicação que esse pessoal tem. É, a todo momento eu vi alguém com um pacote de frango na mão comendo, um frango cozido, mesmo em restaurantes na Califórnia, nas academias, lá em Las Vegas. O pessoal sempre estava comendo frango com arroz ou frango com batata, mesmo no jantar de gala do Mr. Olímpia. Eu, tinha pizza, tinha queijo, tinha massa, tinha muita coisa, mas também tinha frango cozido na água. E a maioria das pessoas estava comendo frango cozido na água. A força de vontade que esse pessoal tem é muito grande e não é à toa que tem muito gigante por lá. Essas foram as impressões que eu tive da Colosseum Gym. Essa foi a última academia que a gente visitou na Califórnia. Agora a gente estava já com tudo preparado, empacotado, tudo no carro, para pegar a estrada, andar 400 ou 500 km pelo deserto, porque o próximo destino era Las Vegas, a cidade do pecado, a cidade sede do Mr. Olympia. Bom, acabei de fazer o último treino aqui na Califórnia, em Fullerton, na Colosseum. A primeira parte da viagem termina aqui. A gente visitou o Texas, em Arlington, vimos a Metroflex, fomos para Venice Beach e aqui para Fullerton. Agora a gente vai pegar a estrada e vamos para Las Vegas ver o Mr. Olympia. Até mais!